pessoal, encostamos aqui na BR. Ó. Vamos fazer um ranguinho pra gente comer. Aqui embaixo dessa árvore. Botando desse cupim. Vamos fazer o rango aqui. Aqui. Ok? Vai improvisar uma mesa, é? Ah, ficou bom. Pode ver. Pessoal, aqui improvisando aqui, modo vento, que eu vou fazer aqui um rango pra gente comer. Aqui eu trouxe as coisas, ó. Fogão. Aqui tá o material de fazer as coisas. Vou fazer aqui e depois mostro pra vocês. Aceso? Tá. Vou esperar ferver.
Olha, pessoal, tô aqui sentada esperando que esse água ferva para fazer aqui o macarrãozinho com sardinha. Tem uma manteiguinha aqui de gado, manteiga da terra. Aqui eu trouxe um leitinho, sal e sal e açúcar e leite. Pronto, açúcar. Vamos fazer aqui nosso macarrãozinho e comer. Olha, pessoal, aqui ó, o fogo, ó, cozinhando com álcool. E a panela aqui, ó, demora a ferver. Tampar aqui, modo vento. Se o fogo deixar, a gente come hoje. Um macarrãozinho com sardinha. Ó, gente, o macarrão tá quase cozido. Aí eu já ajeitei aqui a sardinha. Vou colocar. Já cozinhou. Agora eu vou escorrer. Vou colocar essa sardinha aqui para esquentar. É só a gente sardinha. Sardinha com macarrão. Dequei? Olha, pessoal, aqui o macarrãozinho, ó, com sardinha. Feio tá, né? Tá feio assim mesmo, mas tá gostoso. Tá gostoso, já. Aí, ó, comendo, ó. Tá vendo? Tá bom? Bora almoçar, pessoal. Sejam servidos. Não vai dar não, pessoal? Eita, povo. Assim mesmo, né? Pessoal, e esse foi o conteúdo. Os banhos não deu certo, a gente resolveu acampar aqui na beira da BR, fazer um almocinho e descansar um pouco. E esse foi o vídeo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Se inscrevam e compartilhem.